O domínio de Sauron abrange boa parte de Mordor. Purifique as torres. Thank you.
acha que um dia vamos viver em paz com os pelirrosas? Zetil vai cair. Você vai morrer. E logo, nós vamos marchar sobre toda Gondor. Gar. Isso vai ser bom. Ele não é tão rápido. Eu te mato. Levantou de novo! Decepem ele! Morre, nunca morto! Morre, não é mesmo?
do que era. Você ouviu aquilo? Vem aqui! Cruzem, homem de Gondor! Existem dois tipos de orcs nesse mundo. Os que vivem... Os Gondores! O grande salão abriga os maiores tesouros de Minas Ithil. Tudo o que importa é o Palantir. Chuva! Eu sei que tem mais um.
homens do norte se escondendo nas ruínas. Acho que ouvi uma coisa. Deveríamos investigar o grande salão. E proteja o Palantir. Ela ser tão impulsiva. É, torçamos para que ela tenha uma chance de envelhecer. Não há tempo. Levaremos o que tiver mais valor. Levaremos tudo. Idril, sacrifícios precisam ser feitos. Não sacrificarei o nosso passado por medo. Espere! Quem é você? Baranor, esse é o guardião de quem eu lhe falei. Derramou muito sangue por Minas Ithil. E nem sabemos seu nome. Talion. Gondor agradece, Talion. Nós precisamos dos guerreiros no portão. Não, os Uruks procuram o Palantir e não vão parar até que seja deles. Onde está? Meu pai escondeu. Escondido ou não, nada está a salvo. Os Uruks destruirão toda esta cidade para encontrá-lo. São tempos desesperadores. Mas não vamos nos render e não cairemos. Não podemos. Defender o portão. Para os portões, rápido! Não vou deixar esta cidade cair. Então devemos obter o Palantir. É a única maneira. Cidade baixa quando chegarmos lá.
A cidade não aguentará muito mais. Eu cuido das feras de cerco. Baranor e eu podemos cuidar daqui. Talion, precisamos de uma daquelas feras de cerco. Isso deve ser interessante. Vejamos então do que isso é capaz. Lá vem eles. Outra fera de cerco está ao alcance. Mate-a. Podemos deixar essa fera de cerco para o inimigo. Pena não podermos levá-lo conosco. É uma arma formidável. Precisamos ser rápidos. Isto deve ajudar. Se Minas Ithil cair, será apenas uma questão de tempo até eles encontrarem o Palantir. Estava pensando em Gondor. Eu sei o que fazer aqui. Essas hordas não têm fim. Os exércitos de Sauron cresceram tremendamente. Não poderemos vencê-lo do modo tradicional. Precisamos obter o Palantir.
os expulsamos, por enquanto. Haverá outro ataque, com certeza. Devemos retornar à Cidade Alta, ver como estão Idril e os outros. Para eles não basta nos destruírem. Desejam apagar a nossa história. Ao menos eles não têm a Pedra Vidente. Os portões estão segurando. Essas relíquias eram minha vida. Meu pai estava certo. Temos que salvar o que der e fugir. Você tem uma arma valiosa. A Pedra Vidente mostra o seu inimigo. Use-a. É muito perigoso. O Palantir envenena os homens. Ninguém resiste à sua influência. Eu posso. Outros homens acreditaram no mesmo. E se estiver errado? Falharei como eles. Mas se eu estiver certo, venceremos a guerra. Encontrarei meu pai e falarei com ele. Ela o fará cumprir a promessa, guardião. Você tem muita confiança nela. Dê tempo a ela. Por ora, retornemos a Laracna. Preciso de mais respostas.
ser seu fim!
Junto. Vai deixar matar! Morte ao inimigo! Morra, fracote! Pega no chão! Matar! Tome isso! Isso vai durar! Isso sim. Queria cortar as pernas dela uma a uma. Se o guardião inútil vier aqui, vou arrastá-lo para as sombras. Ei! O que precisa fazer para ser mandado pro vale? Como assim? Por quê? Que foi esse barulho? Ele está puxando! Ele de novo!
O Orc está próximo. Logo sua patrulha termina. O que é isso? E aquilo? Será que aquilo é isso? Quê? Você ouviu isso? Então coube a mim te eliminar. Típico. Eu é que tenho que fazer tudo por aqui. Horza. A chuva fica entrando nos... Ele volta imundo! Faça isso de novo! Seu sonho! Vou te matar! A escuridão consome! Melhor achar algo logo. Achou qualquer troço?
Eu vi ele! Morte ao outro! Por acaso foi o fantasma tossindo que eu vi? Tem alguém rondando. Apenas um vento. Ao trabalho. Vocês já estão ficando cansados? Tem surgido uns rastros estranhos por aqui recentemente. Precisamos ver Laracna. Suas visões podem ajudar. Precisamos do anel. Acho que eles crescem devagar. É só imaginar que vocês estão cortando, meu homem. Ouvi uma coisa. Quem te ensinou isso? Não eu fui eu. Ouvindo coisa. A gente vai ter que achar briga no outro lugar. Eu te avisei, seu globo miserável. Elfo nenhum ficou diante de mim. Sempre consegue fugir. Sacode a poeira e vamos de novo. Mas um dia eles escorregam. Não vão encostar em você.
O anel tem defeitos. Ele foi um erro. Nós abalamos toda a Mordor. Nós trouxemos o ataque. Meu anel é perfeito. Seu poder estremeceu Mordor. E esse poder será nosso novamente. Cuidadon Yon-Hen. Guardião! Cidade dos Homens. Meu alvo!
Morra! Desiste! Gobe nojento! Morra, fraco! Ninguém te salva! Fácil considerar orcs criaturas brutas, mas essa conduta esconde uma inteligência e uma crueldade feitas para a guerra. Suas armas também parecem selvagens, mas não se engane, elas cumprem seu propósito. Um golpe afiado na cabeça pode partir o seu crânio, quer a lâmina seja de aço gondoriano ou guza orc. É fácil considerar orcs criaturas brutas. Esta massa é muito mais velha do que o que vemos no campo de batalha. Eu duvido que o orc que a roubou soubesse sua história. Se eu ver essa criatura pisar de novo, vou gravar algo nela. Coisa se mexeu pra lá. Girl! Morre! Ah!
outro vidente. Não sei. Você, mestre brilhante. Gollum, e por que você me salvaria? Ah, não falei com você, guardião estúpido. Ele trabalha para a aranha. Ah, não, não. A Senhora das Trevas é quem cuida de Gollum. Gollum é quem cuida do mestre brilhante. O mestre brilhante mata o senhor do escuro. E a aranha é quem dá as ordens. Nosso inimigo em comum é Sauron. Nem sempre se pode escolher aliados. Guiros. Venha, mestre brilhante. Gollum mostra caminho mais rápido. Ele não era um troll comum. São os Olog-hai, trolls de guerra. Mais inteligentes, mais rápidos e imunes à luz do sol. Sauron está mais poderoso do que nunca. É, nós odeia eles tanto quanto nós odeia orques malvados. Nós fica longe para não ser pisoteados e esmagados em pedacinhos. Como você tentou esmagar a minha cabeça com uma pedra da última vez? Mas nós não esmagou. Nós nunca machucaria, senhor brilhante. Nós compensar, sim? Veremos quanto a isso. Ouvi que ela come eles vivos. Ah, por que ela faria isso? Tentar comer comida que se mexe é um incômodo. Talvez ela goste de comida fresca, sei lá. Continuo vendo essa criatura sorrateira por aí. Por que as aranhas não pegam ela? A única coisa pior do que aquelas aranhazinhas é uma aranhazona. Thank you.
saber o que acontece quando a sua cabeça cai. Onde vão todos os pensamentos? Precisamos ver Laracna. Suas visões podem ajudar. Precisamos do anel. Você, mestre brilhante. Gollum? E por que você me salvaria? Ah, não falei com você, guardião estúpido. Ele trabalha para a aranha. Ah, não,
Não! A Senhora das Trevas é quem cuida de Gollum. Gollum é quem cuida do Mestre Brilhante. O Mestre Brilhante mata o Senhor do Escuro. E a Aranha é quem dá as ordens. Nosso inimigo em comum é Sauron. Nem sempre se pode escolher aliados. Guie-os. Venha, Mestre Brilhante. Gollum mostra caminho mais rápido. Ele não era um troll comum. São os Olog-Hai, trolls de guerra. Mais inteligentes, mais rápidos e imunes à luz do sol. Sauron está mais poderoso do que nunca. Nós odeia eles tanto quanto nós odeia orques malvados. Nós fica longe para não ser pisoteados e esmagados em pedacinhos. Como você tentou esmagar a minha cabeça com uma pedra da última vez? Mas nós não esmagou. Nós nunca machucaria, Senhor Brilhante. Nós compensar, sim? Tá indo pro lugar errado. Ouvi que ela come eles vivos. Por que ela faria isso? Tentar comer comida que se mexe é um incômodo. Talvez ela goste de comida presa, senhor. Você já viu um rei raso? Espera. O que foi aquilo? Um monte de aranhas! Perto, Mestre Brilhante. Nós está perto. Sei por que está aqui. Devolva o que você roubou. Silêncio, Forjador do Anel. Saiba o seu lugar. Roubado. Ele implorou que o pegasse. E por que veio, Talion? Estou aqui por Minas Ithil. Você quer salvá-la. Embora ela já possa estar perdida. Deve haver um jeito. Há verdades em sua visão. Conceda-me mais uma. Para qual propósito? Sabedoria? Dominação? Você não precisa me dizer. Ei, sua verdade. Você quer subir na hierarquia? Vai ter que matar. Quer ser percebido? Mate o Pele Rosa. Quanto maior o alvo, mais alto você sobe. Ithril. Ela morre. Muitos morrerão até Sauron ser derrotado. Saber disso pode nos guiar se matarmos o assassino. Talvez este futuro não ocorra e ela possa ser salva. Ela viverá ou morrerá com honra, e isso não mudará o rumo da guerra. Castamir deve ser protegido. Se ele for atacado por esse assassino, nós perderemos o Palantir. Nós vai achar ele, precioso. Pro Senhor Brilhante. Nós vai achar de um cal. Sim, nós vai achar o Queen assassino. Sim, sim. O assassino precisa ser impedido. Gollum, você sabe onde encontrá-lo? Sim, nós reconheceu a espada curvada dele. Uma faca de Morgul. Sim! Mata, mata,
Mata todos os guarda-costas do chefe. Se encontrarmos os guarda-costas que ele quer atacar, teremos o assassino. O primeiro é perto, por aqui. O que os orcs estão fazendo? Você tem medo. Igual ao capitão. Só admite. Não tem. O primeiro guarda-costas é por aqui. Antes disse que havia reconhecido a lâmina curva do assassino. Então você vê as visões de Laracna. Sim, mestre brilhante. Só uma faca de Morgul teria causado esses ferimentos. Estamos no caminho certo. Ele já está morto há um tempo. Precisamos ir mais rápido se quisermos alcançar esse assassino. Sim, mas sabe cadê o guarda-costas? À medida que o assassino mata para subir na hierarquia, ele procurará alvos maiores, como Castamir. Sim, Castamir é o único que sabe onde está o Palantir. Ele precisa ser protegido, custe o que custar. Esquece onde? Mais perto, vocês podem encontrar ele. Você tá pensando nos trolls? Eles são diferentes. O Senhor do Escuro mudou. Pode fazer a luz do sol não transformar eles. Um pouco disso.
rápido se fizer direito. Talvez eu devesse tentar também. Você tá brincando? Você ouviu aqui? Sai! Ele tá lá! Escolhe! Ferimentos de uma faca de Morgul, igual ao anterior. Esse foi morto mais recentemente do que o outro. Estamos nos aproximando. Gollum deve saber onde está o próximo alvo. Creio que esse prato tenha sido produzido no Oriente. A cerâmica e o estilo de decoração são desconhecidos para mim e para todos a quem mostrei. Sei que os orientais além do Mar de Rum jamais fizeram alianças com Gondor. E suas carruagens e vagões de guerra são de fato temíveis. Mas gostaria de encontrar um de perto quando não estivermos em batalha. Mesmo ferozes, eles ainda são homens, e não Uruks ou outros servos do Senhor do Escuro. Tem de procurar. Os homens orientais. Mais estranhos ainda que Haradrim do Sul. Mas igualmente vulnerável às ordens de Sauron. Em noite sem lua, dá para estripar alguém sem que percebam que você estava lá? Encontrei outro Uruk. Foi morto há pouco tempo. Estamos nos aproximando. Mais e mais perto. Nós leva vocês, leva para onde o próximo está. Orcs e idiotas nunca veem Gollum. Na cisqueira e ouvi tantas coisas. Ontem descobrimos mais um grupo de ataque humano. Não duraram muito. Os pelirrosas não são nada sem os muros que protegem eles. Que nojento, um cão. Mata! Essas mordem! Eu peguei você agora! Odeio Ghost! Cai, verme! Pra você ter o meu uniforme! Cor maldito! Espere! Orcs vindo! Esconde! Ele morre de medo de moscas mortais. Diz o Grog que tem medo de aranhinhas. Nunca devia ter te contado isso. Que foi esse barulho? Vou matar você e todos os ghouls em Mordor. Come o aço. Eu te acho espertinho. Hoje você... Acho que tô ouvindo coisa. O que foi isso? Tenho uma surpresa pra você. Pare com isso! Morra, verme! Não consigo parar! Ah!
Mas eles não gostam de moscas, precioso. Especialmente o assassino. Ele corre quando vê elas. De volta pro chão, porque é até o fim. Ah, eu tenho um problema sério, de verdade. Dá uma tremedeira, se passa o dia sem matar nada. Morte ao inimigo. Estamos perto, mas tem muitos orcs por aqui. Fique aqui. Posso encontrá-lo sozinho. Essa, porém, ainda está viva. Vejamos o que é que ele sabe. A gente pega. Veja um guardião! Submeta-se! O assassino está perto. Não pode! Crackhorn. Chefe, é inútil. Eu não ficaria surpreso se até o Senhor do Escuro me agradecesse por matar o Glob e tomar o lugar dele. Eu faria um trabalho muito melhor tomando Minas Ithil do que ele jamais teria feito. Afastem elas de mim! Fique-me em frente, guardião! Seus ataques furtivos são inúteis! Você vai sentir isso! Quase!
correr de novo? Hoje é o seu dia, bicho homem podre! Hoje é o seu dia! Se prepara! Incompetentes! Devido... Que a morte dele mude o que o Arachna previu para Minas Ithil. Minas Ithil será pó como tudo que vive. Só precisamos da Pedra Vidente. O quanto da sua alma foi perdida para o Anel? A Senhora das Trevas vai custar. Assim precioso ela vai. Edril e Castamir devem estar a salvo agora. Mas o cerco de Minas Ithil continua. O Palantir ainda está em risco de cair em mãos inimigas. Estamos atrás das linhas inimigas. Esta é a oportunidade perfeita para semear o caos nas forças de Sauron. O assassino tinha mais de um alvo na lista. Temos que terminar o que começamos e matar o último guarda-costas. Morion!